estamos aqui hoje no Cordeiro Fashion Day, onde vamos apresentar variados tipos de tendência primavera-verão, inclusive da garota e garoto primavera, do colegial. Confiram! Então, boa noite a todos. É bom, né, quando as pessoas veem a roupa no corpo. E é mais, assim, gratificante as pessoas verem isso, entendeu? Que já sabe como vai ficar no corpo e tal. E é muito bom, entendeu? Para o crescimento da loja e para as maiores vendas. E você, como já está acostumado, né, nesse ramo de modelo, está desfilando para várias lojas, também ganhou em terceiro lugar no Garoto Primavera, lá em Macuco. Conta pra gente, já tem alguma agência que quer te patrocinar, que já quer te agenciar? Fala um pouquinho pra gente. Então, nesse período, né, que eu tô participando de vários eventos como esse, entrei em contato, né, entraram em contato comigo algumas agências de modelo, inclusive a Rank Model, né, que hoje é a maior agência de modelos do Brasil, que vem se evoluindo nas cidades e em todas as questões assim, do Rio de Janeiro e o Brasil inteiro, que vem se influenciando, né, as pessoas a se garantirem, né, no cargo. E é muito bom que a pessoa faz aquilo que ela gosta e não o que as pessoas, entendeu, opinam. E é muito bonito, né, ver uma pessoa tão nova, já com essa mentalidade, já com esse pensamento de crescimento, não é verdade? Emanuel, muito obrigada pela sua entrevista. Sucesso pra você, tá bom? Você acha que um evento como esse pode influenciar nas outras prefeituras a ter também essa participação para ter um crescimento melhor das lojas? Sim, sim. Eu acho que as cidades deveriam tomar essa iniciativa, que é muito bom, digamos que, apresentar as nossas lojas, o nosso comércio, para expandir, né? Isso aí, Bia. Muito obrigada pela sua entrevista, tá bom? Sucesso pra você. Obrigada.
agora com o Jânio, que além de tudo ele é cabeleireiro. Jânio, hoje você vai ter um papel muito importante, não é verdade? Conta pra gente desse papel. Bom, é um papel importante porque você julga a beleza, a desenvoltura das meninas e dos meninos do Colégio do Cordeiro, né? Eu achei uma coisa muito interessante, tá todo mundo com a mesma roupa. É assim, é muito legal. E conta pra gente, por você estar nesse ramo de beleza, de produção de cabelo, como é pra você estar aqui animado, né, nesse evento que também envolve a beleza, envolve o ramo daquilo que você já está ingressado? Sim. Bom, eu me sinto muito lisonjeado por estar nesse ramo. Eu gosto muito, entendeu? Entendo de cabelo, de beleza. E eu agradeço o pessoal que me chama para ser jurado, essas coisas assim. Alô, Cordeiro, muito obrigada pela sua entrevista, Jânio. Que Deus abençoe cada vez mais a sua vida. Sucesso para você. Obrigado. De Cantagalo. Alan, conta um pouquinho pra gente o que você tá achando desse evento. Cara, é um evento muito apaixonante, muitas roupas bonitas. Só que faltou eu, como sempre, né? Atração principal, né? Mas tá tudo bem. Ano que vem eu tô aí. Alô, muito obrigada pela sua entrevista, tá bom? Muito obrigado a você. É nóis, pô! Né? Ainda mais assim, é uma coisa que pra mim é novidade, que eu tô acostumada a fritar batatas, não ser jurada. Então pra mim é uma novidade muito grande, foi muito gratificante estar aqui. Todos eles lindíssimos, estão de parabéns. Que venham outros eventos, né? Isso é muito bom pros jovens. E o que você tá achando do evento em si? Você acha que o evento ele pode trazer algum retorno pras lojas, né? Como um aquecimento de vendas, etc. Na verdade, todos os eventos é bom para o comércio local, entre lojas, enfim, todos eles. Isso ajuda muito, porque as pessoas e também as famílias, né, saem de casa, vêm participar. Isso ajuda muito, porque nisso, na verdade, é uma família, né? Vem o pessoal, vem desfilar, o pessoal sai de casa, aí consome, vai pras lojas, vê, né, os looks lindíssimos, gente, as lojas estão arrasando. Gente, eu tô me identificando totalmente com ela, né, com esse cabelo maravilhoso, lindíssima, né. Elane, muito obrigada pela sua entrevista, sucesso pra você, amém, tá bom? Amém, obrigada.
Larissa, que também é vencedora da KNN Idiomas, né, garota da KNN. Larissa, o que você está achando desse evento, né, de tudo que está acontecendo, dessa moda, da sua cidade, como que é para você isso tudo? Eu adoro esse evento, sempre participo, sempre que eu posso, que me chamem, eu participo. E para a cidade é muito bom, né? Para as lojas, o mercado agora, para o verão agora, está tudo muito lindo. Eu acho que é muito importante esse trabalho que eles fazem para poder divulgar tudo que é novidade, tudo que está chegando agora para o pessoal. Muito legal. E eu reparei também que você tem tirado fotos para algumas lojas aqui de Cordeiro, não é verdade? Então, você acha que um evento como esse, ele pode expandir no aquecimento das vendas para as lojas? Pode. Toda vez que esse evento acontece, parece que dá um boom nas lojas, assim. O pessoal sai só pra ver. É um evento muito importante. E você já gostou de alguma coisa? Porque quando a gente vê no corpo da pessoa é diferente, né? Então, você já gostou de alguma coisa? Já quer ir conferir na loja? Já quer comprar? Já quero comprar. É uma verdade. Isso é uma verdade, né? Mulher adora essas coisas. Principalmente quando o assunto é comprar. Larissa, muito obrigada pela sua entrevista. Dá sucesso pra você, que você possa expandir cada vez mais. Que Deus te abençoe imensamente.